Oi, gente, o primeiro vídeo da Elisa. Não, eu quero que mostre a cabeça. A cara? Sim. Olha aqui. Oi. Elisa. Agora vai jogar. Vamos jogar futebol. Tem Granny e tem Paul. Tem Granny e tem Paul? Pronto. Eu queria descobrir esse jogo da Slendrine. Aí a gente pode fazer que parte do... Eu vou... Espera. Esse é o mais conhecido da gente. Ah, verdade, tem que instalar o... Aqui, é nesse botão aqui. É aqui. Qual? Esse. Ah... Será que o 2 é de pagar? Não. Ah, não, eu quero que saia. Slendrine. É jogo da Slendrine mesmo. Nossa. Ah, não. É só sair aqui, Elisa. É. Desculpa, ela ainda tá aprendendo, olha. Vita, eu achei uma versão que é... Ela não é de pagar. Ah, não. Eu quero jogar. Mas jogar já dá. Então ué, você dá já... Jogar? Mas... Cadê? É porque... Pronto. Tem ok. Que clicar nesse negócio. Pronto. Já, o vídeo dela vai ser de pão. Ei! Mami! Eu vou gravar um vídeo aqui, gente. Então, tá bom. Só isso. Não, porque o negócio tá tapando. Agora eu tenho que lavar o pão. Tem que lavar o pão. Para, galera. Eu sou o Neymar. Não precisa fazer nenhum. Apagando o pão. Calma, gente. Muito fácil. Ai, meu Deus, gente. Meu Deus, não. Gente, que isso? Tira. Tá infinito. Tira. Que isso? Vamos tirar. Tira, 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 tira. Tira, tira. Tira todos aí, viu? Ufa, tirei. Gente. Que isso, Elisa? É aqui, olha, onde você dá os banhos, não? Não. Ó, você tem que comprar mais... Eu tô botando. Comprar. Comprar um monte! O que tá olhando aqui? Nossa, os vídeos aqui. Vou gastar dinheirinho. Oi, gente. Mais um vídeo de aqui. Granny 7 aqui. É, gente. Espera, bora lá. Meu. Pausar. Eu já vou botar. Eu? Meu Deus, já botei. Botei, vou deixar aí. Minha vamos aqui, pausar. Já pro Granny 7. Esse. Ou esse, ou esse, ou esse? Sim. Oh, tô com medo. Vai ter que escrever Granny 7. Não, é melhor. Vai escrever Granny 7. Credo. Prefiro ficar com a minha mãe. Com esse jogo, mas... É, abaixa o volume. A Elisa tá com medo. Olha o Arthur, pessoal. Eu tô gravando um vídeo, Elisa.
Agora, gente. Pronto, gente. Paramos nessa parte. Não era pra... Tô com medo. Trancado. Tá trancado. Chave. Ah, não. É nesse corredorzinho na pasta do jogo que a Slenderine aparece. O livro. O livro. Tem que achar todos os livros. Tem que comer. Não é tão. Credo. Bora lá pro quarto. Vamos? Aqui não tem luz. É melhor ligar. Oxi. Como que eu tô no banho? Ah, era aqui. Oxi. Aqui, vamos lá. Propaganda ruim, vou pausar. Ai, o ponteiro ama. Bota logo, vai. Não tem como. De novo aqui, gente. Nesse jogo bizarro. Sete é muito pesado. Né? É. A filha solta um labirinto bizarro. É muito estranho isso. Tô com medo. Não vou pra lá, eu agora pra cá. Aqui. Um livro. Um dos livros. Eu acho que é inspirado naquele, naquela parte do Gremlin 5. Em cada eu sala tem livro, é será? Não. Porque é o mesmo lugar. Só que lá tinha eu tô perdido. Tô completamente perdido. Ah, não. A Guga Guria apareceu ali. Oi, pessoal. Gente, Gwen 7 não tá aparecendo. Ah, não, tá trancado. Ah, não. É 8 e você só tem 1. Eu tô achando que eu vou olhar pra lá. Não, não quero mais esse jogo. Quero outro jogo. Ah, não. Eu acho que eu vi alguma coisa. Poeira. Ah, não. Esse é o gato. E se você quer mais jogos assim, não é? A gente! Se você quer mais jogos bizarros assim, a gente não. A gente ia dar muito esse jogo da câmera lá. A lei tava muito pesada. E de repente. É. Tem o mesmo cenário. É. Tá o mesmo pesadíssimo. Ah, de novo?
não. A gente vai ter que ir pelo primeiro caminho. O caminho que ela nos matou. Quer ficar no quarto da Lissara? Queria ficar no quarto. O tempo. Mas não, tempo já vai acabar. Ela vai aparecer. Vai me matar. Tempo. Não vou pegar aquele livro. Mas é pra pegar 8. Não entra. A hora só pra você ter pegado e saído fora, mas você olhou pra lá. Queria ficar no quadro ali, se chora. Cara, ficava mais legal que ainda. A gente também queria ir lá. Toda finalinda. Não pode olhar pra ela. Não olhe nem que a vaca tussa. Credo! Bora jogar com ele. Vamos pular pra Green. O Slendrinho! É os pais dela! Ela é uma farsa, Grinha. A Grinha é uma farsa. Tá escrito Green. Eu sei. Green. Niba. Olha o coco.
você que é um vídeo. Ela é a filha da Gwen. O quê? É. A irmã dele. Essa véia é a filha da Gwen. É por isso que então entrar aqui. E é por isso que ela é a filha. Porque essa é a filha da Gwen. E a filha da Gwen. A véia. Gente, ela é mãe. Eu descobri que esse jogadinho, né? Ele é inspirado juntando com os lembrinhos. O armário parece aquele fogo do olho. Ah, lanterna. Tem nada. Fecha na minha cara. Não! Agora já sofreu, meu filho.
janela já é verde. Já. Fazendo vídeo, parei de gravar, hein? Mas depois. Eu quero comer. Depois eu vou fazer. Ai, eu quero comer. É. Só que daí. Ela é um avião, né? Vai ser de Roblox, né? Ontem. E a gente vai jogar hoje e ontem. Ah, queria jogar assim Roblox. Vai ser a capa do vídeo. Vai jogar Roblox? Quero parar de comer.
gente. Tchau. Esse vídeo fica mais legal. Tchau. Não, Elisa, não parou de gravar. Só clicar na bolinha. Não, você vai gravar jogando Roblox? Vai? Cadê o Roblox? Eu não sei se tem. Eu não sei. Espera, gente. É porque ela é pequena. Vocês já tá... Quero Roblox. Cadê o negócio? Joguei. Ela quer Roblox? Quer Roblox? Quer Roblox? Roblox. Cadê? Deixa aqui o pessoal lá embaixo. O pessoal tá lá embaixo. Cadê o negócio de joguinho? Espere. Quero, não é aqui. Eu quero jogar. Isso não é. Tá ali embaixo. Quero esse? É. Ah, bora ver esse. Muito legal. Bota o dedo na tela. Bora ver quem que é impostor. Eu não sou. Ué. Ah, eu sou. Eu sou impostor, reiniciar. Bota o dedo. Fala, galera. Eu sou o Neymar. Não precisa fazer nenhum depósito. Após o cadastro, você receberá R$80 na sua conta. Tudo o que há de novo na nova plataforma é bom. Vou provar a você que isso é verdade. Depois de baixá-lo, você receberá 50 rodadas graves. Este é jogo de sorte. Você pode ganhar bônus sem depositar dinheiro. Você pode retirar para Pix a qualquer momento. Clique aqui para se registrar e tentar a sorte. Eu acho que não foi o Lema mesmo. Eu acho que eles usaram um aplicativo, só um dedo, um aplicativo pra botar um avô dele e falar um negócio. Foi eu? Foi. Bora jogar outro jogo? Vamos. Porque esse não é muito legal de jogar, não. O quê? Negócio de impostor. Ninguém é impostor, não. Você que é impostor. Cadê o negócio de jogo? Ah, tá aqui. Mas não tem Roblox? Tem Roblox? Tem Gwen. Você quer jogar Gwen? Quero jogar isso. O joguinho da... Tava 3D. Eu quero também. Gente, eu vou jogar! Bota a Gwen. Bota a aguinha. Só essa foto chata. Ridícula. Deixa eu ir? Não. Ah, queria ir uma partida. Você não ganhou garrafa não, minha filha. Pula. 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 Pula duas vezes. Ela é duas vezes. Por favor, também. Olha. Laura? Laura? Laura, desce daí agora! Que isso? Laura? Agora! Amor, a Laura surtou! Tarde demais.
Mas por quê? Ela leu as passagens. Mamãe, tá tudo bem? Ela não é sua filha. Possuída. Que? Laura? O que tá acontecendo? Arthur, o que faremos? Amarre-na. Mostra sua carinha. Deixa eu dar um print. Me dá. Cadê? Vai, você. Você parou de gravar? Não. Dá um print. Vai. Gente, olha aqui. Espera. Duas cabecinhas. Sai, sai, sai. Deixa eu dar um print. Não! Não! Ok. Cadê eu? Ok. Eu quero gravar. Oxe, cadê? Tá aqui. Ufa! Bora ver. Espera, deixa eu... Não clica, senão não vai dar pra gente tirar a foto. Muito engraçado, tu tão vendo? Tô. Manda... Oxi. Aqui de novo. Oxi. De novo. Outra fotinha. Deixa eu mandar para um outro lugar. Mandar para minha mãe. Mandar, olha. Amém. O que eu achei. Ai. Deixa eu ver. Para. Deixa olha. Eu mandar para minha mãe. Olha. Cadê? Deixa eu mandar para o meu pai. Ele vai... Elisa, achar olha. O Arthur tá muito forte. Na mensagem do meu pai. Não, não. Que é isso? Olha, Elisa. Não, não pode, não pode. Não mexe com isso, não. Olha, Elisa. Eu ainda fique. Ainda ande fique. Não, não queria. Quer gravar ainda? Não, quero gravar enquanto joga. Então clica aí. Na. Gente, cadê a gente? Gente, cadê a gente? Gente! Pra ficar mais animado. Deixa eu ver. Ah, mano. Thank you.
meu olho nem é azul. Que é esse outro garfo? É cadê é o garfo? Isso ela é chato. Instala Roblox. Instala Roblox. Deixa eu instalar. Não é no Google, menina. Vai embora, Google. Sai, Google, da minha frente. Não é no Google, menina. Que vídeo longo. Ai. Deixa que eu instalo. Roblox. Instala Roblox. Para. Pra mim, você disse, tem que pagar pra uma internet. Gente, me aplicativo de fundo de foto. Pesquisar aplicativo de gravar vídeo do aplicativo de gravar vídeo ao contrário. Sai, tela chata. Ah, esse do cocô é legal, ó. Não, espera.
É aqui. Jogo. Esse do cocô. Esse do cocô. É muito... Ah, não. Eu pensava que era aquele. É muito legal. É, mas... Esse é legal. Sai, tu achou. Bota aqui. Você não quer mais a tela? Sai, meu Deus. Bota onde você quiser. Tururu, tururu. Pula, pula, pula. Deixa eu ir. Ah, não. Tá bom. Ah, não. Queria te ajudar. Não pode fazer isso. Por quê? Olha, tô não. Só pode. Pula. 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 Nossa. Não pode pular num buraco. Isso é difícil. Do carro, esse é muito legal. Eu já fui do carro, mas tem... Tá tapando. Você quer tirar a tela? Não. Ah, não, meu dedão. Ah, morreu. E por quê? Você viu os dois voando? É só ir direto. Dois. Nossa, o povo sabe muito dirigir. Né, Elisa? É só ir direto, né, Elisa? Esse é o segredo. Vamos, é Dora Lani. Viu? É só ir direto. Eles caíram. Azul! Parece uma melancia. O carro foi. Oxi, cadê os bichinhos? Oh, caíram no carro. O pessoal não tá nos vendo. Eles caíram. Pula, pula, pula. Eita, pula. Tão contrário. É por causa do meu dedo. Botei aqui. Isso. Aí. Agora não mostra. Do-do-do-do.
Você vai morrer. Adeus. Não, o carro foi sem ele. Vou chamar de menina. Elisa, você não pode ir muito rápido. Ai. Viu? Por que acontece isso? O bicho ganhou. Você ia ganhar. Vai devagar. Não. Não pode, não pode, não pode. Solta, solta, solta. Ah, ele vai morrer. Viu, ele? Você tá perdendo por causa que você tá indo rápido. Isso vai assim. E você vai ganhar. Sua ganhança. Seu prêmio já tá garantido. Muitas moedinhas. Ganhou 10 moedinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu conto. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Você foi boa, Elisa. Parabéns.
peixe do nada azul. Que zubo? A zubo do circo de agitar. Nunca vi isso. E qual é o último? Você não passa aqui, tá? Fechar o banheiro. Fechei.
agora. Nós estamos aparecendo. Tá bom, vai pra lá que eu vou ter que escutar a tia ali. A tia tá conversando. Eu sei, já já a gente fica junto. Meu Deus. Eu não sei se vocês perceberam que eu fui com o Leôncio, mas são coisas que não iam tipo, diferenciar, não sei o que, o arco da mesa. Isso é que eu tô falando. Acho que eu vi no fundo. Esse dia não tava beleza, tava mal. Deve ter ido pra algum lugar, né? Não, ele falou que eu tô fazendo o jeito que eu tava fazendo. Você lembra desse dia? Não podia levantar. É, ele tava agoniado, né? Ele não tava bem. Aí eu pensei, gente, devia estar com perna pra cima, ele falou. É, eu tinha que estar com as pernas pra cima e tô aqui. Tá bom, entendi. Então tá justificado. A gente entende, né? Mas assim, se ele tivesse falado no começo, a gente não teria julgado. Porque a gente, querendo ou não, a gente julga. É normal do ser humano. Então o que a gente vai fazer agora? Ler alguma coisa? Gente, do jeito que minha filha tava ligando, mamãe, como é que faz uma carne moída? Pô, não sei. Eu tive que ensinar aqui. Não, eu já sei fazer comida pra limpar. Não, tá bom. Sai daí de cima, mulher. Alguém se sentiu tocado com as leituras de preparar a catequese? Eu me senti, eu preciso me preparar um dia pra comer catequese. Esse ano a gente não vai fazer etapa, né? Pelo que eu entendi, talvez ano que vem, conforme se embaraçar da situação. É. Né? Então a gente tem que se preparar de qualquer forma. Querendo assim, porque o fato da gente preparar as catequeses é também um ato da gente estar se preparando para a gente estar lá na hora. Pra gente começar a falar, né? A gente vai ter um tempo pra gente se preparar e a pessoa se preparar também pra fazer a catequese. Vocês querem se desafiar? Vocês duas? Eu posso fugir. Não. Mas eu não tô. Se sentir tocado, se quiser também. Não me senti não, porque assim. Eu, meu Deus, eu ainda tenho preciso tanto fazer pra mim. Eu ando pedindo tanto a Deus pra mim mudar, entendeu? Mas eu preciso querer também. Porque assim, é uma timidez. Eu tenho raiva da minha timidez. É uma timidez, é uma vergonha. Eu dá medo lá, eu tremo. Aí eu fico tão. Essa vai tudo passar. Eu escutei, cara. Acho que ela fechou. Vamos pra casa. Meu Deus, tá, não. Para de ser cachorrado. Não, tá alto, mulher. Sempre que se faz desespero. É que eu não tinha nem lembrado. Quando ela mexeu, eu já lembrei. Olha, muito tempo. Eu devo fazer o restaurante. Eu devo fazer as peças pela minha timidez. Às vezes eu começo muito bem, aí de repente eu esqueço tudo, sabe? Eu esqueço tudo, aí... Mas nada impede de anotar tópicos em outro, ou de escrever mesmo de lá na hora. Já anotou. Eu coloco, sempre eu levo minhas anotações, eu coloco, às vezes eu lembro de alguma coisa. Poucas pessoas ali não anotam, né? Eu vou começar a anotar, porque eu não falo por isso. Todo mundo vai cantar! Lá, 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 lá. Aí eu penso, oh, meu Deus, pra que eu comecei? Que aí fica feio. Eu já fiz 3 vezes o meu testemunho, né? Já fiz. Ou fiz não sei lá, mas catequese eu acho que é mais por isso mesmo, sabe? Essa situação aqui. Mas eu tenho medo de passar o tempo e eu não ler nada, tá? Só correndo. Não é assim, mas a gente tem que ver hoje, filho. Muito obrigada. Não saí de casa, né? Tu já foi professora, mas eu sou facilitadora. Ah, que... ah.
Eu tô cuidando. Elisa, cadê o meu perfume? E como que canta com esse microfone? Uau, uau!
Por gentileza, não terminou ainda não. Ah, meu Deus, Elisa, eu não sei. Se Elisa deu um monte de papel de cadeira. Dou, minha filha, o quê? Marilene. Eu compro, é aqueles maços, é aquela história aqui, ó. Ei, Elisa, por favor, para de correria. A pessoa lá não tá que negociar. Isso aí é o de menos.
tá aqui, é domingo, o que, que adianta? Você não tá aqui. Hoje. Aí é assim, quando eu tô, não tem dinheiro. Quando eu tô, não tem dinheiro pra sair com eles. Quando eu tenho dinheiro com ele pra sair, eu tô trabalhando. Aí quando eu for, não tiver com ele, já gastou dinheiro. Aí vai. Você não consegue guardar porque acontece emergência. Uma porcaria que quando eu peguei meu carro, nós fomos uma vez em Caldas Novas, eu senti. Será que não é um extraterrestre? Será que não é um Anunnaki? Já viu aquela cultura suméria? Eu fui ler aquilo ali, misericórdia. Sabia que a história do dilúvio tem na literatura suméria 3 mil anos antes do Noé? Tem, porque, a mesma história. Mas são chamados os adivinhos, né? Vê que na Bíblia fala, né, que a gente fica tendo essas questões de adivinhos. Porque assim, tem pessoas que têm o dom da adivinhação, de ver na frente. De ver lá na frente. Porque Deus permite. Aí Deus falou assim, você quer ver lá na frente? Tá bom, vou deixar você fazer, você ver lá na frente. O que, que a pessoa fez com isso? Não. Escreveu. Uma ruína, porque fez as pessoas ficarem loucas, não sei nada. Pessoas se isolarem, pessoas ficarem loucas, pessoas se matarem. Por que adiantou? Adivinha só, eu vou ver que você vai encontrar um homem lindo e maravilhoso. Você sai procurando na multidão e não acha. Não, e cadê todo o resto? E quando eu acho, e aí, cadê? Você achou um homem lindo, maravilhoso, uma mulher linda, perfeita, mas e o convívio, e o trabalho, e o dia a dia? Não é aquilo que e construir uma família, conhecer uma alicerce. É igual a Dizeni, eu me orgulho dela nesse sentido. Aí ela fala assim, é minha fé pronta e minha inocência, acabou. Uhum. E eu sinto falta de ser assim, sabe? Ela fala assim, eu não sofro, porque eu não quero ver porcaria, eu quero isso aqui, pronto. É assim que tem que ser. Se não fosse ela, eu não tava com nada mais. Mas Deus, tá vendo como Deus é bom? Se ele não tivesse uma Elisabeth... Eu fico assim, dá aos meus filhos, mas não me dá tempo para viver com eles. Eu falo, esse projeto é só do Senhor mesmo, já falei. Eu tive os filhos para o Senhor, porque não é para mim. Porque eu sei que se eu morrer... O senhor vai cuidar deles? Então, pra Deus tá bom. Era o que ele queria. Mas filhos. Não fez só pra ele, não. Agora, ele vai dar o tempo assim. Você tem que saber... Você pedir pra Deus... Já tá gordo, meu filho. Ele come tudo e ficou assim. Coitado. Eu vou fazer com a minha irmã. Porque você não vai ser tão pretencioso em falar, eu posso falar direto com Deus. Igual os protestantes, né? Eu tenho uma intercessora que me leva ao modelo que é o filho dela. E aí eu falava, pede para Nossa Senhora. E aí eu peguei e me revoltei. Agora eu vou rezar para sua mãe. O senhor vai ter que obedecer, porque eu sou padrinho. Eu vou falar com ela. Eu vou falar com ela. E aí eu comecei a
Porque eu não tinha devoção com Maria, assim, achava muito estranho. Né? Esse sentimento, né? Eu tenho inveja até do que eu tenho. Né? A consagração, Nossa Senhora, essas coisas. Eu não tenho. Nada, esse clima todo, eu não tenho. Aí eu passei a rezar mais pra ela, sabe? Né? A falar com ela. É isso aí que você tem que fazer, não? Eu não tô muito bem com teu filho. Eu tô pedindo mas... ele não tá comigo. Mas peça para ele ter misericórdia, porque ele está me massacrando. Eu sei que eu sou culpado, eu sei que eu colho hoje é fruto do pecado que eu tenho, da dúvida, da falta de fé. Tudo isso. Eu sei. É coisa não resolvida na fé. É uma firmeza, ou um desânimo que abateu todo mundo. Mas você fala muito de forma... Eu quero voltar a ter aquela fé cega. O que você tem de positivo hoje? Positivo pra mim? Positivo pra mim é só ver minha família bem. Mas você tem isso concreto hoje? Eu concreto, eu acho que o meu problema é esse. Eu coloco muita família, às vezes, na frente do governo. Eu reclamo muito porque eu tenho que me filhos assim, porque você me deu, eu não posso cuidar, não deu capacidade para cuidar deles. Esse tipo de coisa. Mas seus filhos são todos consagrados. Como assim? São consagrados. Não, meu filho não é específico, não. Tá no batismo, é. A única que tem madrinha de consagração é a Alice, que é o Divino e a Joana, né? Que é padrinho de consagração dela. E, nossa, eles são padrinhos mesmo. Eles são. Às vezes estão mais presentes que a madrinha. Você consegue cuidar da sua família. A única que não tem. Ah, Você tem consagração para batizar? Só isso que tem madrinha. Você não está mais em segundo, Eu também não passeava com as minhas filhas naquela hora. Mas assim, eu pensava assim, gente, eu tenho meu emprego, todo dia tenho quanto cada dia para dar para os meus filhos, né? Estão indo para a igreja, estão estudando, né? E tudo, depois eles crescem, tu vão entender isso. É. Tá bom? Não reclamo nesse sentido, não. Não fique sem isso. Você tem seu emprego, graças a Deus. E ao serviço você não tiver seu emprego. É verdade. Então só agradeço a Deus pela família, pela saúde. Só de ter. Olha o que meu pai trouxe pra mim. Com saúde, isso não tem preço. Tem não. O meu pai que me deu. Foi que lindo que o papai deu, né? O Deus é sua. Não tem preço de ver a coisa mais daí, ó. Com saúde. No momento de oração de vocês, ou vocês vão no Santíssimo e consagra. Eu vou te falar isso de coração porque eu tô. Nossa Senhora tá falando comigo. Eu tenho com ela, a Nossa Senhora das Graças e a Nossa Senhora. Consagra o casamento ao Natal, consagra a família de vocês e consagra principalmente o casamento de vocês para Nossa Senhora. Vocês dois, no momento de vocês, um pouquinho longe da criança, vocês podem ter certeza absoluta que o casamento de vocês, a família de vocês, eu posso ter certeza, vai estar na mão da melhor advogada, da melhor proteção, da melhor coisa que vocês podem fazer na vida de vocês. Consagrem a partir de hoje, para amanhã, vocês fazem esse propósito com Nossa Senhora. Consagre o casamento de vocês, a família de vocês para eu. Adoro Sara. Sara? Deixa
Não, Félix. Porque a gente fala, ele já sabe qual que é a nossa história de cada um. A gente aqui não tem, a gente aqui escolhe, ele deu os livros que é para a gente tomar todas as decisões e rumos que a gente quiser. As consequências a gente tem. Só que são os rumos, a gente não tem que ter isso com ele. Então, quando o mundo é eu não dou conta dessa coisa sozinha. O céu me deu essa mulher. Eu não posso me livrar de guerra, não. Mas ele não vai te dar. Ele não vai te dar. Falando no videozinho que tu mandou, né, mãe? Ah, moída, essa aqui. Tá difícil, né? Eu deixei que tem um mês, aqui, tá bom? A carne eu tava cortando, ela tava, então tá mesmo. Pois é. Sabe, são coisas bobas ótimo. e é de fato, a gente não tem que chamar os anjos que vamos ajudar. E eles entenderam o que a gente tá falando. Lá vai ela pegar os peso. Você acha que Jesus lá no mundo das Olimpíadas vai esse fardo de mim? Ele falou, se ele que Deus pediu pro pai, por que a gente que não vai dar? Mas tem um contexto muito além do que a gente imagina esse fardo aí. Sim, mas é aquela questão. Tem gente que pensa que é o sofrimento, ele não tava com medo de sofrimento, tava com medo de cheio de pecado. E leva a carregar os pecados, né? De separar de Deus, na verdade, porque Deus não se mistura com o pecado, então pela primeira vez na vida ele teve medo de estar separado do Pai. Não ser três. Exatamente. Isso. Se ele teve medo, por que nós não vamos ter? Não é? Porque ele se mostrou o momento mais humano. Tem gente que pensa, que estava com medo de ser crucificado, não é? Não. Porque ele sabe que ser crucificado é nada diante do paraíso. Sim. Ele já ia direto pro encontro. Ele tava com medo de daquela hora. Por que me abandonaste? Ele fala lá. Porque Deus tá ausente. Sim. É porque ele tava ali, devia ser os últimos momentos. Aí é ali onde ele mostra pra nós, o quanto nós somos humanos. E como o quanto ele foi humano. Pra cada chão, pra gente, tá vendo? Até ele teve um momento de dúvida, de medo, será que Deus me abandonou? Ele chorou. Não, né? Ele tava, o momento que ele tava mais próximo dele. Sim. Luísa, vai. Você deixa o celular lá, que a gente vai fazer oração agora. Não aceitar. Ele poderia muito bem fazer assim, pai, não quero mais ficar nessa brincadeira, não. Desliga o celular, que nós vamos fazer oração. Depois trava o celular. Depois você olha, tá bom? Mas ele não, ele foi até o fim, foi obediente até. Não, nada, não. Ele passou pelo deserto, ele passou pela. Ele passou pela sede, ele passou pela dúvida, passou por tudo. Né? A gente está passando, hoje o que você está passando nesse momento na sua vida é o momento do deserto. É. 40 anos. 49 anos, mais precisamente. Bom, como disse, nessa tenda. Mas não vai durar isso tudo, não. Estamos aqui nessa tenda, aqui nessa, nesse mundo, né? A gente como é que foi que falou, né? Essa tenda que é aqui. Isso aqui nada nós, não trouxe esse corpo. É a tenda, né? Nós estamos aqui, né? Não sabemos a grandeza, a grandeza que é estar com Deus ao lado dele, né? Acho que nós nem imaginamos, né? A gente nem imagina.
Você sabe que antigamente eu tinha muito medo. Não, igreja, calma. Mas a vez, hoje eu não tenho mais medo. Porque assim, a gente escuta bem, o melhor está com Deus. Não, eles são, eles são como a gente está com a gente. Eu falo para eles, que eles subiram ao céu e deixou... Você está certo. O Espírito Santo está cuidando da gente. Não deixou a gente abandonar. Nós vamos ter muito tempo. Ele cuidou. Inclusive, ele fez essa promessa para um dia ele voltar e buscar a gente. Ele está sentado do lado do Pai, né? Isso dá uma coragem. Me dá uma coragem. Você sabe que ele tem medo? Eu tenho medo da velhice. Tá bem certo. Nossa, eu não sei o que eu posso fazer por ele, não sabe. Também sentindo que eu fico pra Deus assim. Meu Deus, eu fico pra Deus assim. Que ele me deixa saber até eu ter que ir pra mim. Na verdade, hoje, ele me deixa saber. A gente quer o melhor pra gente. Agora no próximo mês. Mas eu quero poder viver, fazer mais coisas. Ela falou, esse botão de gás tá na hora de acabar. Sério, poder ir. Não deu outra. Eu tava almoçando. Passava a viver, defender bem o trabalho. Eu vejo mesmo, mas hoje ele tá com Entendi. Então, eu não vou conseguir mais ficar com isso. Eu tenho raiva, sabe? Do passado, mas assim, então, o que você vai fazer nessa igreja? Ele está com quantos anos? 84. Raramente alguns dias ele tem evento de coisa nenhuma. Ele mora onde? Ele mora com a Laura, né? E ela vai numa casa de Aham. Ele mora com ela. Ele tem um Sim. Mas assim, não tá mais conseguindo se assustar. Mas ele mais faz com a família. Você vê, né? Ele fala o quê? Não fala sobre nada. É verdade, ele está com problema, ele não vai lembrar nem se ele quisesse, né? Minha meta hoje é 300, 400 Ele lembra muito. É muito difícil ele não fazer isso. Ela fala que às vezes ela pega viagens. Minha mãe foi lúcida. Mas o que ela costuma fazer? Onde é que ela costuma ficar? Não, até 90. Ela costuma ficar sempre perto. Minha mãe foi lúcida. Ali perto da rodoviária, ali naquele setor comercial, ela começou a aquele setor ali pertinho, ela fica ali no setor de baixadas, ali no setor de aquela escola que a gente hospedeiro, o setor hospital. Ela fica naquele ponto que ela sabe que ela vai ser sempre crescendo. Mas aí ela pega a viagem da minha avó, mas tem mais movimentação. Eu gostava de ver. Tudo é uma questão de valor. Né? É uma questão de ponto. Aí o namorado tem um emprego fixo. Gostava de ver. E aí ele roda de. Ou final da tarde, quando ele sai de serviço, 6 horas, 4 horas. Aí ele roda tipo de 6 às 9. Ou 6 às 10. Ele roda no chão. Depois do almoço, ele faz de 3 horas até umas 9, 10 horas, 8 horas. Roda, que agora tira ele está esquecendo. Tira a diferença. Ele já não ela comprou uma casa. Caramba. A ela comprou, assim, deu entrada no apartamento dela. A avó. É só ter meta, né, Guiara? É porque eu cheguei a um ponto na Lene que eu não. Todos os horários que eu ia no seu banco, eu tenho. Aqui é só demais, eu queria largar.
Eu gosto de peixe. Não. Gosto. Você vai viver? Gosto. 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 Gosta. Não gosta. Gosta. Não gosta. Gosto. Gosta, gosta, não gosta, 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 também, gosta outro, gosta cinco, gosta quatro, foi cinco, quero água e frango. Ela já estava com quantos anos? Ela já estava com os esquecimentos, não, né? Foi com 99, né, que você falou que ela começou. Ai, meu Deus! Eu poderia estar tirando aí uns 5 mil livros, mas não tinha que ter quanto, sabe que eu vou lá? Né? Perguntar se era filho dela. Da irmã. Eu conto meus anos de saúde, eu conto minha alimentação como parte do salário. Mas se eu tivesse que desembolsar, eu não conseguiria. Sim. Exatamente, então é fácil. Eu era, começou com 900 e tanto. E viu o aniversário. Era 600 e pouco, e aumentou demais. É pegar e jogar com o Unimed Nacional, tudo, mais ou menos, né? Pipim. Uhum. Mas caiu pra 400. Foi o Unimed Nacional? Outro. Acho que a idade. Você foi lá pedir perdão. Mil. E mesmo a empresa paga. O senhor não consegue colocar a família junto? Se colocar cada filho, aí vai para 300 e 400 cada um. Abaixo de 18. Mas desse jeito, cara, não tem uma vergonha. E aí, se eu colocasse, o que aconteceu? Eu ficasse sem frio, né? Eu consegui pagar os quantos aí. Aí a gente fez aquele cartão de para se não foi, hein? Cartão de todos, aí vai lá, marca o consulta, paga R$35, R$20 e tanto. Cada consulta que vai, né? Então, o cartão de desconto, até que ajuda, assim. Aí eu fiz o plano odontológico para isso. Porque já estamos... Lembrei. Não, tio. Essa é a camisa que vai queimar já. E aí vai contando mais de salada, tá descontando. Fica mais bom. Tá bom, deixa lá, não mexa, não mexa. Pronto, vamos. E aí? Eles eliminei a perda também, problema de pressão agora. Ela fala que não preocupa. É estresse, né? De, eu até te falei, a gente não sai da rotina. Quando a gente sai, a gente reúne a cara, a coragem, pega os meninos, leva pro parque, vai fazer pipi. Ou vai pro clube, ou vai pra um negócio assim. Domingo, a minha folga. E sábado à tarde? Sábado à tarde tem Eucaristia, né? Domingo, sim, domingo. Nossa, tem um domingo ainda pra ficar com a minha mãe, só pra você ver. Você lembra do filme Joselito? Ah, é um. Meu, próximo é meu. E é religiosamente. Tem que ser daquele jeito. Obrigado pra família. Que ele quer, nem que não queira fazer nada, mas fica lá na casa dela, mas tem minha mãe que tem pra filme. Porque minha mãe tira o juízo delas. Tem nada, ela tem muita esperteza. Ela come a broa de manhã. Põe nisso. Não, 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 não,
ficaram muito bonitas. Uhum. Então agora eu vou fazer do meu jeito. Ah, os meninos da Raquel, que a Sofia, ela é muito inteligente, sei o que eu falei. Eu falei da Elisa, ela me chateou. Eu olho como ela é inteligente. Ela é. Eu falei, mamãe, eu vou. Você não vai, eu vou. Mais ou menos. Ela aí eu falei pra ela, é a da Raquel, que a senhora puxa o saco, é que é inteligente, a minha não é não. Sabe, eu estressada, eu falo as coisas que a Maria. Mas ela sabe que eu vou te atingir. Quer ver me ferir, é... Sério? Fala pro pessoal pra ver, pode ser quem for. Meu Deus do céu. Sim. Meus filhos é teimoso, mas é eu. Exato. Já tá gordo. Os outros de fora não. De jeito nenhum. Você tá doido. Aí ela tem essas coisas, pitch dela. Aí ela fica aqui puxando o saco pra dizer pra ligar. Eu sei que meu bonito tá em casa. Fala pra ele buscar, sabe? Fala 10 mil vezes que ele não quer. É gente imensa que vai ser da cara limpa e seca. Não é, tem um... Ninguém chega lá, a pessoa vai lá e... Ela tipo assim, ela tá traindo seu filho, consegue. Ela é de jeito, ela é boazinha na frente. Minha mãe é assim, infelizmente. Tem juiz mais não, Maria. Mas é porque às vezes é tipo assim, ela também já deve... Depois que perdeu minha irmã também, esse aqui que é o original, Emiliano Jiménez, né, irmã? Eu até procurei no Kindle, não tem não. Eu achei ele não. Esse aqui não é globalista, não tem as coisas. Essa foi da teologia da libertação, deve ter. Essas que estão marcadas. Porque quando eles batem, é igual. Quando eu bato, a gente não quer bater. A gente foi forçado. Então acaba que a gente. Você vai jogar aí, né? Aí eu coloquei 3 letras. Eu acho que a gente pode usar elas como base para estudo. Pra gente debater e pra preparar tanto, no caso eu vou preparar tem um monte de coisa. Aí tem as, pra gente usar pra ajudar. Que aí eu vou ver que eu gostei. Não tem mais assim, esse marido não chega a assim. Aí que joga. Quarta tem celebração? Tem. Quinta-feira? É. Pode ser. Quinta, né? A partir desse dia, todo mundo foi, todo mundo. Aí acho que se a gente conseguir, se a gente conseguir, catequistas são sábios, mãe. São, a gente tem que. Sua carinha tá aqui por quê? É fato, pai. Gente, eu não vou lá na frente, vamos ver. Elisa, vai ter oração, né? Vai ter um. Elisa, o que é que eu tô te falando? Agora sim, é a hora da oração. Ela ficou danada, guardou o celular aqui, nada de oração. Aí pegou o celular. Bote aqui. Oração, Elisa. Tá se amostrando, tá se amostrando. Vamos rezar? Você vai levar ela? Você vai mostrar pra Marilene, você sabe rezar, né? Aqui o texto que eu dei ela. Reza todo ela dia o dia rezar. Do almoço. Pois é. Você ainda quer esse celular ou não? Então pode parar. Ainda vem ela, faz ficar de bebê igual ela, Marilene. Isso aí é foi santuário. Você que chegou ou foi a Marilene? Que até... Isso aqui é do altar, foi lá no Santa Lúcia. Ela foi me buscar. Aí lá, tem um altarzinho. Ela foi, pegue lá, seu bichinho. Eu vim buscar. E aí o pessoal coloca texto pra como pegar. Ah, tá, foi a Marilene então, que quando ela chegou, o negócio, já mostrando. Tá o bebê. Bebezinho, ele é bebê. Aí como a letra é melhor pra você ler, você lê. Isso aqui, amor. Quer um livrinho pra eu ler depois, vou, tá? Eu vou depois escanear aí pra mim. Tá, no celular vai ficar bom pro Walter, viu? Porque ele, qualquer lugar... Lá é um trabalho, meu. Vamos ver, comecei aí. Metrô. Elisa, por favor. Vamos lá? Vamos. Nós vamos rezar, você tem que ficar assim, assim, ó. Fica assim, ó. Fica assim. Senhor Jesus, obrigado por essas palavras, obrigado por estarmos aqui reunidos, Senhor. Peço, Senhor, vá à frente do nosso artigo,
o Senhor possa nos dar o Espírito Santo, nos conceder, que possamos entender essa palavra, nos ajude a colocar na nossa vida, Senhor, e que nos ajude também a passar para os nossos irmãos, para aqueles que vão estar necessitando também. Peço pela nossa família, peço pela nossa casa, que o Senhor possa olhar com misericórdia pela nossa cabeça, nosso coração, que o Senhor possa nos iluminar com o Teu amor, com a Tua misericórdia, e que nossa mãe, nossa santa mãe, possa interceder junto a Jesus, junto ao Seu Filho, pela nossa vida. O Senhor e Nossa Senhora sabem que cada um precisamos. Olhe pela nossa comunidade, enfim, por todos que estão sofrendo, que estão em guerra e passam necessidade. Por isso rezemos ao Senhor. Senhor, escuta as nossas preces. Senhor Pai Santo, eu te louvo e te agradeço por esse dia. Peço que o Senhor vá à frente desse lar, que o Senhor abençoe. Que o Senhor possa ajudar a suportar todas as dificuldades, todas as batalhas. Peço pela nossa comunidade, peço pelo matrimônio da minha filha, peço pela saúde da Luzia. Peço principalmente que o Senhor vá à minha frente, que o Senhor saiba os meus medos, os meus anseios, aquilo que eu preciso e aquilo que eu desejo. Que eu possa estar sempre em harmonia com o Senhor. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor Jesus, também te agradeço por mais esse momento que aqui estou reunida com meus irmãos. Te peço, Senhor, que cuide da Elisenia e do Walter, faça com que eles consigam cuidar da família deles com a sua proteção, Senhor. Te peço, Senhor, que nos conduza de volta para nossas casas. Olha também, Senhor, pelas minhas filhas, pela minha filha Luciene, que está em tratamento. Vai à frente, Senhor, desse tratamento. Eu te peço pela minha comunidade, que o Senhor ajude a cada um com as suas dificuldades. Por isso, rezamos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Vai ler, Elisa? Pai Santo, eu peço primeiramente que perdoe os meus pecados, Senhor. Perdoe-me também a minha incredulidade, a minha falta de fé. Que o Senhor possa me dar o dom da fé. Que Maria interceda por mim na minha vida. Me dê uma fé que um dia eu tive, no mínimo. Que eu possa olhar para Ti sem questionamento, Senhor. Que possa ver o Teu sacrifício na minha vida. O valor do Teu sangue. Peço que venha ao meu encontro, nesses problemas que passo, que o Senhor bem sabe. Muitos que estão no meu coração, que o Senhor bem sabe também. Que o Senhor possa resolver se for da Tua vontade. Mas, sobretudo, peço pela minha conversão, pela conversão da minha comunidade. Vá à frente dos demais problemas, porque esse projeto é Teu, não é meu. Que o Senhor possa ir em encontro também daqueles que mais necessitam, nos hospitais, os abandonados, os excluídos pelo mundo. Peço que abençoe cada um dos meus filhos, dê discernimento, pede calma na Tua fé. Que a verdade nunca escape do meu coração, que o Senhor possa falar comigo. Nunca me abandone e não desista de mim. Por isso, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A paz, né? Esqueci. Elisa, pare. Paz contigo. Tá mostrando você. Paz contigo. Amém. Paz contigo. Amamos junto. Isso, muito bem. Amém. Obrigada, viu? Não é para ligar mais. Nos livre de todo mal, nos conduz a Deus. Vamos lá.
Vamos, vim tomar solinho. HB20 2024 com preços de 2023. A primeira parcela é só depois da Páscoa. E com bônus de até 7 mil. Tu tá gravando o vídeo? Não tô. Você tá sim. Elisa, fala. Vocês são lindos, pessoal. Tchau.